mutum do Nordeste é uma ave nativa da Mata Atlântica e foi extinta da natureza nos anos. Antigamente, essa ave majestosa voava livremente entre as árvores densas, desempenhando um papel crucial no ecossistema. Com o avanço da urbanização e desmatamento, os esforços para proteger as áreas naturais tornaram-se mais urgentes. Hoje, iniciativas de reabilitação buscam restaurar o habitat do mutum do Nordeste e proteger as espécies ameaçadas. A conscientização sobre a importância da biodiversidade cresce e muitos se unem para garantir que essa ave não seja esquecida. O futuro do mutum do Nordeste depende da educação e do envolvimento das novas gerações em ações de conservação. À medida que a natureza se recupera, cresce a esperança de que o mutum do Nordeste possa um dia voltar a voar livre.